Ouvintes da Rádio Rede Blitz, aqui é Mabel Zeballos, passando aqui para desejar parabéns, muitas felicidades aí à Rede Blitz que está completando 16 anos e dizer que foi um prazer ter feito parte aí da rádio em 2014, né? Então a Rede Blitz faz parte aí da minha trajetória como radialista, grandes lembranças, né? De muita coisa bacana que a gente fez. Um beijo aí pro Robertinho, idealizador da rádio. Fizemos ações, participamos de eventos grandes como a Expo Music. E uma entrevista que eu quero destacar aqui foi a entrevista com a cantora Corona, a rainha da Eurodance. E ela estava chegando no Brasil, a nossa rádio foi uma das primeiras a entrevistar ela e foi muito bacana. E outras lembranças boas que a gente tem, né? Parabéns mais uma vez, Robertinho, Rede Blitz. Um beijo para vocês e muito sucesso.